O Rio Grande do Sul avança no combate à indústria do furto e roubo de carros. O governador José Ivo Sartori sancionou nesta segunda-feira a Lei dos Desmanches. Nos coube agora fazer a sanção desta lei, que autoriza justamente a apreensão e a destruição de autopeças sem procedências em ferros velhos. Elaborada pelo Departamento de Comando e Controle Integrado da Secretaria da Segurança Pública, a nova lei pretende reduzir os índices de criminalidade no Estado. Furto, roubo, latrocínio, os crimes a que me referi, nos últimos 10 anos, vem numa linha ascendente. Tenho para mim que com a efetividade da lei, nós estaremos ingressando no ano que vem em uma curva descendente de todos esses crimes que afetam a sociedade rio-grandense.